Ouça a lenda do Kung Fu Panda. Criado numa cantina, nunca teve tal ambição, mas ao chegar lá em cima recebeu o poder do dragão. Kung Fu Panda. Mestre Shifu nascer um herdeiro, ensinou-lhe os truques do incrível guerreiro. Kung Fu Panda. Vive, treina e luta com os 5 furiosos lá do Vale da Paz de monstros tão perigosos. Kung Fu Panda. Lendas do dragão guerreiro.